A Câmara Municipal de Vereadores realizou na noite de ontem em Conquista, terceiro distrito de Nova Friburgo, a terceira sessão itinerante. De acordo com o presidente da Casa Legislativa, o vereador Alexandre Cruz, o projeto, que tem como objetivo levar as sessões a todos os distritos de Nova Friburgo, vem se aprimorando a cada reunião. Aprimorando as sessões, né? Melhor do que a segunda, tenho certeza que a quarta é melhor do que a terceira e por assim vai. Estamos visitando os distritos, vamos visitar depois Olaria e São Geraldo, os dois maiores bairros da cidade, no momento de integração com a Câmara Municipal. A Câmara está indo até a população, a Câmara está fazendo o seu dever de casa, mostrando que nós temos que estar unidos, a população e o seu verdadeiro representante, que é o vereador. Então hoje aqui no terceiro distrito, onde encontramos aqui representantes da sociedade local, da comunidade que se interessa por dias melhores para sua própria comunidade, é um momento único. Eu quero parabenizar todos os vereadores, todos aqueles que colaboraram para que essa sessão pudesse acontecer e dizer que vamos continuar. A sessão tem que seguir o trâmite à noite, né? São sessões ordinárias, que nós estamos dando a oportunidade a representantes da população de se manifestar, de ser ouvida. Então eu estou muito feliz. Eu acho que é um momento único, é um momento diferente, que nós estamos dando continuidade ao que foi realizado lá atrás e que, se Deus quiser, até o final do ano, nós estaremos, sem dúvida nenhuma, concluindo essas agendas e fazendo com que a população tenha vez e voz. Segundo o vereador, outras sessões ainda serão realizadas em vários distritos. Mês que vem, né, estaremos em Amparo, no quarto distrito, e dando continuidade na nossa agenda para que a gente possa, de fato, fazer tudo aquilo e cumprir com tudo aquilo que nós falamos no início do nosso mandato, resgatar a autoestima da população. A vereadora Vanderleia, que é moradora da região, falou da importância das sessões itinerantes. É muito importante essa sessão itinerante aqui no terceiro distrito, para que as pessoas possam se aproximar mais da Câmara. Porque quem não pode ir à Câmara, o bacana é que a Câmara vem até a população, como está acontecendo aqui. Temos várias pessoas aqui da comunidade, do terceiro distrito, e eles podem estar vendo de perto o trabalho bacana que a Câmara de Nova Friburgo está promovendo. E o presidente Alexandre Cruz está de parabéns por esse projeto da Câmara Itinerante. E também do apoio que recebeu dos vereadores durante o tratamento de saúde de seu filho. Você se sente amada, você se sente muito querida naquele momento de dor. Porque naquele momento que você está passando, um momento de dor, que você sente que você tem um amparo, né, dos seus colegas, dos seus amigos de trabalho, é muito importante. Cada mensagem de carinho que recebi, cada ligação, cada abraço, isso eu vou levar para a minha eternidade. Então, assim, é uma gratidão eterna.